Dia do Aviador, 23 de outubro de 2023. Feliz é o aviador que pode sentir a brisa nas alturas antes de todos. A data celebra os profissionais que pilotam aviões, sejam eles comerciais, de transportes ou privados. As pessoas que, assim como Santos Dumont, o pai da aviação, se arriscam nos céus, levam os passageiros aos seus destinos. É uma das invenções mais maravilhosas do século XX. Aviador é quem ama a aviação, independente de estar no céu ou na terra, no comando ou na cadeira. A tem por paixão. Voar é a segunda maior emoção conhecida pelo homem. Pousar é a primeira. Ao homem, Deus não deu asas, mas nos presenteou com sabedoria e inteligência. Assim pode ele proezas fazer. Parabéns para aqueles que abraçaram como profissão o sonho de voar. Não deixa a voz do medo sobrepor a voz da fé. Uma vez que você tem experimentado voar, você andará pela terra com seus olhos voltados para o céu, pois lá você esteve e para lá você deseja voltar. Parabéns para o Dia do Aviador. O mundo foi feito para ser explorado. Por isso, aproveite cada lugar e cada momento. Boa viagem! Feliz Dia do Aviador, 23 de outubro de 2023.